Conduzida pelo deputado Marcelino Galo, a primeira reunião da Frente Ambientalista da Assembleia Legislativa da Bahia discutiu, entre outros assuntos, a agenda de pautas que serão executadas este ano, entre elas a de total atenção à situação das barragens baianas. O parlamentar lembrou do desastre de Brumadinho, que completou 30 dias e que vitimou mais de 177 pessoas. 134 seguem desaparecidas. Primeiro que as consequências, as mortes são gravíssimas, são seres humanos que perdem a sua vida, mas outros seres do meio ambiente, e aí foram trilhões, eles foram dizimados também. E após a morte são as consequências disso. Por exemplo, em Abrolhos, já se constatou por pesquisa ali que está havendo morte, né, de corais. Então, os resíduos estão chegando lá. E agora em Brumadinho, cai num afluente dos mais importantes de São Francisco, que é o Paraopeba. Quer dizer, mesmo que a lama não chegue, mas ali esses elementos tóxicos vão adentrar o nosso principal rio. E ali tem a população ribeirinha, tem os pescadores. Então é um verdadeiro crime isso que acontece. Demonstrando preocupação quanto à liberação pelo governo federal nos primeiros dias de gestão de quase 100 agrotóxicos que serão injetados na lavoura brasileira, a assessora do meio ambiente na Assembleia Legislativa disse que a medida foi impensada. A explicação do Ministério da Agricultura é a de que ninguém deveria ficar preocupado. Os temas da área de meio ambiente interessam a todo mundo, porque dizem respeito à nossa vida. Muita gente que está morrendo de câncer hoje está morrendo por conta desses problemas. Já tem estatística e estudos do Instituto Nacional de Câncer, da Fiocruz, no Rio de Janeiro, que é uma instituição nacional. Então, estudo é que não falta para indicar isso. O que nós queremos, e é o que a frente faz, é muita ação. Outra questão abordada na reunião da Frente Ambientalista foi em relação ao consumo irregular de água. Por conta da grande demanda no país, a capacidade de abastecimento está diminuindo. Esse especialista alerta para uma possível falta de água no planeta e projetos que estão sendo tocados para reverter essa situação. Eu estava observando, por exemplo, que as pessoas ainda usam água muito para lavar carro. Tem muito lava-jato clandestino em Salvador, por exemplo, e para lavar calçada. Eu já vi hoje presença aí lavando calçada. Quer dizer, você perde água que tem uma finalidade tratada mais nobre para usos secundários que você não precisava usar água. Além do mais, nós estamos passando por um período extenso de pouca chuva, né? Então, Salvador, mesmo que seja um lugar que chove muito, a gente está chovendo bem menos. Então, você tem que ter mais cuidado nesse sentido, porque os mananciais estão cada vez sendo menos recarregados. E ainda tem um adicional nos grandes centros urbanos, que são as ocupações irregulares do solo, que termina contaminando também os mananciais. Quer dizer, são diversas questões envolvidas que a gente tem que tomar consciência, ter um uso mais racional, porque para não faltar no futuro. Outra grande preocupação dos ambientalistas é com descarte de lixo. Segundo a Limpurb, cerca de 5 mil toneladas de lixo são produzidas diariamente aqui em Salvador e parte do que não é recolhida vai parar nos rios, nas praias e também nas ruas. Por conta disso, 175 pontos de coleta foram espalhados por diversos bairros da capital para o descarte próprio do reciclável.